Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E nós vamos refletir hoje sobre esta palavra, a gratidão. Então, ser gratos é um estado de espírito. A gratidão não deve se referir somente aos fatos positivos, mas também a tudo que estão presentes em nossas vidas, sem julgamentos. Quando os fatos são positivos, ficamos felizes. Porém, quando não são tão positivos, muitas vezes nos revoltamos por acharmos que não somos merecedores. Quando a gratidão atinge o seu nível máximo, ela gera em nós um estado de bem-estar, que transforma as relações humanas, aproximando-as do amor sublime. A gratidão é um sentimento que desencadeia reconhecimento da necessidade da nossa reforma íntima e da nossa mudança interior. Ela nos proporciona uma posição de aceitação frente às dificuldades necessárias ao nosso aprimoramento. Além de bem-estar que produz, faz com que nós passemos a perceber o próximo com um sentimento de amor e de respeito. O nosso querido apóstolo Paulo nos fala que devemos dar graças a tudo que recebemos e a tudo que fazemos, porque tudo concorre para o aprimoramento tanto físico como espiritual. Porque a gratidão é generosa e transformadora de relações, por ser um ato de humildade e de reconhecimento. Todas as vezes que servimos a um semelhante e aos nossos irmãos menores, como os animais, as plantas, estamos servindo a Deus, porque Deus se manifesta aos homens através do próprio homem e de sua criação. Quando fazemos o bem, sempre estamos semeando para o futuro, cujos frutos aparecerão em momentos oportunos. O agradecimento a um benefício prestado por alguém eleva o nosso crescimento em virtudes. A gratidão pode ser expressada por uma simples prece, que repercutirá ao benfeitor e a nós mesmos. Como nos diz a frase, quem acende uma luz é o primeiro a ser iluminado. Sejamos gratos por tudo que nos cerca, como o sol que brilha e ilumina os nossos dias, a chuva que cai e faz brotar da terra a comida que nos alimenta. Sobretudo, sejamos gratos aos males que nos fazem. São estes que nos auxiliam na nossa caminhada e em nosso desenvolvimento espiritual, porque nos dá a oportunidade de nos avaliarmos e aprendermos a perdoar, nos libertando das mazelas que nos tira do caminho, nos levando a exercitarmos o perdão, a benevolência e a compreensão e o amor. Como nos fala o Evangelho de Jesus, a gratidão é um sentimento de reconhecimento, é uma emoção para sabermos que alguém nos fez uma boa ação, um auxílio. É uma espécie de dívida que nos eleva ao agradecimento, desenvolvendo em nós o amor, a amizade e muitas outras virtudes, porque a gratidão é um sentimento nobre que nos leva a Deus. Que possamos refletir sobre esse sentimento sublime
e entendemos que somos todos irmãos nesse grande aprendizado, onde aprimoramos as virtudes para esse caminho de redenção que nos leva à felicidade, e nos leva a Deus. Gratidão a todos. Até a próxima, se Deus assim nos permitir. Fiquem com Deus. Um beijinho no coração de cada um. Até a próxima.